escrever um manifesto emancipatório a partir das narrativas de vida de mulheres ao longo da história. Com esse propósito, a artista visual, ilustradora e professora Aline Daca criou a HQ Mulheres Caídas. Essa HQ aborda a trajetória de mulheres que influenciaram o seu trabalho, incluindo artistas ilustres e também menos conhecidas. Usando a técnica do desenho e da colagem, Daca uniu essas histórias em um livro. A HQ foi criada para sua defesa de dissertação de mestrado, que ocorreu na Galeria Hipotética em 2019, com uma exposição. Trechos da obra também foram expostos no Instituto Goethe. Agora, a obra está em pré-venda com um financiamento coletivo aberto. Eu pesquisei as mulheres na arte que fizeram parte sobre da minha trajetória, elas eram minhas referências, né? São minhas referências. Então, são referências de vida, assim, são desde figuras do meio pop, da arte, até figuras do meu vínculo pessoal, experiências de mulheres marginais, assim, por exemplo, as garotas punks, amigas que trabalham com uma arte mais experimental, uma arte da vida, assim, né? Então, eu procurei trazer tanto as figuras anônimas, né, que fizeram parte desse universo, assim, que me constituíram, formaram também esses pensamentos da mulher que eu me tornei através delas, né, com essa força delas. É um manifesto, assim, que vai pensar também filosoficamente, porque eu fiz a dissertação de mestrado numa linha de pesquisa da educação que trabalha com filosofia e literatura. Então, eu tive esse espaço, né, de pensar filosoficamente a liberação dessas mulheres, a rebeldia dessas mulheres, aqueles momentos históricos, né, em que elas trouxeram esse rompimento, essa ruptura para poder inventar uma nova vida para elas, assim. Então, a HQ, ela traz muito esse momento de ruptura das mulheres, né? Ele não tenta explicar essa ruptura, mas ele traz a força dessa ruptura. O livro será lançado pela Script Editora. O título, Mulheres Caídas, faz referência a um grupo de mulheres espanholas que tem também sua trajetória de transformação contada na HQ e ressignificada pela artista. Para garantir um exemplar, é só acessar o site catarse.me/mulherescaídas e participar da vaquinha.